gente tá gravando aqui uma cena de luta, porque a gente vai fazer um efeito especial e a gente vai explodir o Congresso. Agora foto, obrigado. Para. Um foco aqui, vocês vai ser muito rápido. Nem todo o poder deste mundo garantirá a sua vitória, se não houver o conhecimento necessário. Então venha para Estúdio Online.